Guvernul se prezentă propoștea orsamentul zeral stadiu tine în ruarul Racing Hat, iar lor în ruarul Racing Hat, fulang novembru tine ne. Informação né, atou o vice-ministro assunto parlamentares Adair Togo, a foi participa e a reunião com o líder bancário Cira Quinta né, e a sala conferência do Parlamento Nacional. É necessário o portal, o calendário que me apresenta 24 de novembro. Também a lei de orçamento retificativo 2023 está mudando o calendário de submissão ao orçamento. No governo ni mandato a hui fulan dia 1 de julho tine dane iha dentro da fulan 5 tem que submete proposto orçamento 2024 ni antau calculo sira contagem fulan 5 hosi dia 1 de julho ne mak dia 1 de dezembro mas ami adianta mais cedo iha dia 24 para fo tempo ba banca parlamento belhalo audiências públicas depois discussão generalidade especialidade toda aprovação calendário tentativa antes nem me ato engenheiro mas a área ba elaboração e tabo cera acompanha de todo o enrasic mas comitê revisão orçamento se continua halo também está ajusta regras balo e tal mudanças do nono governo halo mudanças ba princípios balo que tu nono governo precisa halo também nem também é pacotida be 120 dias nem aqui dané. Arruma vale outro regra será lei será norma será né que antes né introduzo o governo anterior ba sistema será perfil vale ba modelo ida né que tu ir no governo haré que mais flexível mais eficiência ba política orçamento nina. Governante ne garante kata antes estava batendo fone Rihun Rua Rolensinhat, Parlamento Nacional, Bele Halona, aprovação final do Orçamento Geral do Estado, tinha Rihun Rua Rolensinhat. Subsente, lá é problema também. Ita ia o regime duodécimo, na vez que ita bele assegura ele, senão quase discussão, que debate vai ne ultrapassa tia to 31 de dezembro. Mas me husuka tak parlamento bele hare ia circunstansi rene bele submissão ia dia 24 de novembro cire bele halo audiência publik i mos bele halo fixa calendário ba debate general dari o especial dari espera kata ho ho esperanza kata antes férias ba natal bele ana halo aprobação final global sirau kare tamba quando to ana makit punare tamba kore fase elaboração ele proposta lei orçamento 2024 nian ia conselho ministro mostra ga prova tamba guarda ela sequência calendário no beki ia elaboração ho se comitê revisão orçamento laud da ela ho to ana se apresenta mai conselho ministro si halo discussão e aprovação para transforma sa ian se proposta de lei orçamento 2024 depois de aprovação no conselho ministro mak proposta lei orçamento 24 nian submete mai e parlamento e dia 24 de novembro na Bahia Sul na Rio. Antes né, governo aprova o teto orçamento batina rihu rua relacionado o montante bilhão e de ponto nen. Luciano Moral, Zaimiro Santos, Gemen.